Ô Sandro, eu gostaria de ler uma notícia aqui, que eu não sei se o Messi vai lembrar, e eu gostaria de ler. Ela é do dia 1º de dezembro de 71, ano que eu nasci, tá? Ô Messi, veja só se o senhor lembra dessa notícia aqui, tá? Adegar Florentino, conhecido por Toro Moreno, campeão do judô do Espírito Santo, há dias desentendeu-se com seis marinheiros em Vitória, aplicando-lhes violenta surra. Entendeu? O senhor bateu em seis marinheiros lá em Vitória, é isso? Seis é apelido. Eles é vontade de quem não viu. Eles eram em 20 e poucos marinheiros. Mas sensacional. Isso eu fico até assim, receado, porque se tem alguém que é fã da Marinha, isso foi um acidente na minha vida. Porque eu sempre imaginei ser marinheiro. Se tem alguém que é fã da Marinha, sou eu. Eu não tenho receio, não falo isso, não, mas eu sempre quis. Então, eu ia ser professor na Marinha de Jiu-Jitsu. Foi quando aí isso atrapalhou tudo minha vida, mas aí a Marinha me recebeu, depois recebeu meus filhos. Eu quero aproveitar o momento e agradecer todos aqueles marinheiros, aqueles tenentes, sargento, coronel, que me receberam, porque eu fui muito bem recebido, eu e minha família. Muito obrigado. Agora, Mestre. deixa eu fazer uma pergunta, Fábio, porque muitas pessoas perguntam como é que faz para um lutador lutar com. A gente fala hoje com múltiplos ataques, pessoas atacando, né? Como é que você faz para lutar com mais de um adversário? Se for Principalmente do dois, Rodrigo. quando em monte, um só que bate. Aquele que está batendo toma conta e cobra a gente. Aí se defende com ele. Aí eles batem nele. E quando você bate no mais forte, os outros vão embora, né? Os outros ficam abrindo. Aí começa a correr, vai afastando. Aí eu peguei o forte, chamava Guedes, né? Aí, mas isso aí eles tiveram. Aí me pediram revanche. Eles voltaram no dia de segunda-feira, na academia que eu tinha com o japonês, o Yamaguchi. Metralharam tudo, me amarraram, me levaram para o quartel, me deram uma coça. Você nem imagina. Essa, inclusive, mestre, esse depoimento que o senhor está dando aí, saiu no jornal também, né? Falando, né, que. Olha aqui, ó. Marinheiros invadem curso em Vitória, né? Que era ali na Praça Getúlio Vargas, né? O Justamente. Judô Clube Yamaguchi, né? Eu dou clube E hoje, eles imagina. chegaram armados, né, mestre? Foi Me isso, né? atralharam tudo, me amarraram, estava de kimono, estava dando aula. Tinha 70 alunos em aula. Isso aí em represália à surra que o senhor tinha dado neles, é isso? É, justamente, né? Porque eles botaram me amarraram, botaram no ônibus. Eu tenho até vontade de fazer um filme fazendo toda a cena da tortura que eles fizeram comigo naquela noite. Que ano isso, Fábio? 70? Você falou? 71. Foi em novembro de 71. 71. É, Bom. foi isso, é verdade. O cara arranja briga com os militares em plena ditadura militar, não. E era impossível, rapaz, era impossível. E eu mandava, eu tomava conta, eu segurava, São Sebastião. Ah, ô mestre, então vamos voltar um pouquinho. O senhor era assim, a briga começou porque o senhor era segurança, é isso? O que que Não, aconteceu? é um dia antes teve uma competição de judô, e meu irmão era o cara cotado, era o que ia ganhar o campeonato, ele perdeu. Perdeu no sábado. No domingo eles foram passear, os meninos foram passear lá, aí foram lá para o postíbulo, São Sebastião. E lá aconteceu uma briga do meu irmão com eles. Aí meu irmão, bêbado, foi brigar com eles, caiu de um carro, bateu com o supercílio na maçaneta de um carro e sangrou muito, era inteira chuvoso. Caiu na poça d'água. Uma das mulheres da Mundana veio correndo, todo morrendo, mataram o seu irmão. Quando eu cheguei lá no local, estava meu irmão numa poça d'água, o sangue aumentou, porque caiu dentro da poça, né? Eu vi aquele rio de sangue, eu apavorei. E ele fingindo de morto. Eu quis tomar a decisão, a dor, né? Cerquei o ônibus. Foi um negócio muito chato naquele dia. E aí foi toda essa briga aí que aconteceu, né? Resultou Aí, nessa né, briga. eu já vingando irmão, né? Graças a Deus não morreu ninguém. Mas Que bom, costela que bom. fraturada, crânio sacudido, foi um incrível danado. Eu empilhei o cubículo da delegacia, eu invadi a delegacia para ir achar com um cabo que estava de serviço da PM, e o cubículo cabia quatro, da época era para quatro pessoas. Eu botei isso tudo no cubículo.
montuei assim. Eu montuava no porta-malas do carro e os amigos levavam e jogavam gladiador. O negócio não foi bonito, não. Fala, pessoal. Meu nome é Fábio Kutakal. Sou professor de jiu-jitsu, pesquisador da história do jiu-jitsu Vale Tudo MMA e também dirigi vários documentários sobre esse tema. Estou aqui para convidar vocês para participar do meu curso da história do jiu-jitsu e MMA. Você que é fã de artes marciais, é praticante e acha que é muito mais importante os aspectos filosóficos de transformação que a arte marcial pode trazer, esse curso é ideal para você. Entre em contato, que eu tenho certeza que esse curso vai ajudar você a se transformar num artista marcial muito mais completo.